Será quem plantou esse jardim aqui? Que não fui eu. Eu plantei aqui mesmo, foi capim. Olha aqui, ó. O mindícula tá aqui afogado nesse jardim. Ah, não sei o que eu vou fazer com esse jardim aqui agora. Essa área todinha aqui, ó, era pra estar assim, ó. Igual tá aqui, ó, na beira da represa. Mas infelizmente não foi possível ainda. Vou ter que dar um jeito nesse jardim aí.